Eu vou projetar agora para vocês a tela da atividade primeiro, tá? Então vocês vão acessar depois dessa aula, lógico, né? Vocês vão acessar lá o Classroom e o que que vocês vão encontrar no Classroom? Ó, vou começar a projetar. Acho que começou a aparecer, né? Daqui a pouco aparece a tela aí para vocês. Quem tá com celular, deita ele, deixa no modo paisagem. Para visualizar melhor. Pode virar no modo paisagem, não tem problema. É, isso, Ismael, exatamente. Deixa no modo paisagem. Acessando aqui a página de língua portuguesa, o que que vocês vão encontrar em atividades que vai estar sendo liberado meio-dia? Lembra que eu falei que está programado meio-dia? Olha aqui como que fica para nós a atividade, tá? Vocês terão dois links. Primeiro link. É o link que é uma plataforma digital, é uma plataforma, é um aplicativo mais funcionando na web, né? É, ele é aquele aplicativo que nós usamos como exemplo para criação de diagramas. Então, o esquema gráfico nós vamos montar nessa plataforma. Então, vocês primeiro irão acessar esse link para a criação da plataforma e, em seguida, este link aqui para postar o seu esquema gráfico. Tudo bem? Se não der tempo de concluirmos o nosso, você pode concluir o seu, não tem problema. Eu mostro no final da aula como é que você vai anexar aqui para quem ainda tem dúvidas, tá? Essa plataforma, lembrando que ela é gratuita. É, clicou nessa plataforma, vocês irão para uma outra guia. Eu vou parar a projeção para mostrar a guia da plataforma de criação do diagrama, que é essa plataforma aqui que vocês já conhecem. Aqui é onde nós iremos criar o nosso diagrama, nosso esquema gráfico, né? Nosso esquema gráfico. Acho que agora estão visualizando, né? Pode dar um joinha que eu voltei para a sala. Pode dar um. E aí sim, isso. Maravilha. Então vamos lá. Esquema gráfico está aqui. Pessoal, é só criar a conta normalmente. A conta pode ser criada com Gmail. No caso aqui, eu usei meu Gmail, pessoal, né? Criou sua conta gratuitamente, você vai estar com essa tela aqui. Se você não criou nada, aqui está vazio. Não tem problema. Vocês vão criar um novo diagrama aqui, ó. Tudo bem? Clicou nesse botão para criar um novo diagrama, ele vai carregar essa tela para vocês aqui, ó. Essa é a tela inicial. E o que que nós iremos fazer agora? Agora todos devem participar, tá? Quem está com a câmera desligada serão os primeiros a ser chamado. Então, se você está com alguma vergonha, não quer ser o primeiro a falar, liga a câmera, tá? Se você tiver com a câmera desligada, vão ser os primeiros a ser chamados, tá bom? Bom, esse é o diagrama. Lembrando que, como é uma ferramenta digital, ele fica numa organização bem bacana e a gente consegue trabalhar bastante coisa aqui. Ele já começa com essa forma aqui, ó, com as pontinhas do lado, que é só um enfeite, né? Eu posso mudar essa forma. Pronto. Normalmente aqui a gente vai colocar o quê? O título do nosso conto. Como a gente não tem ainda a ideia formada, a gente vai pensar nos personagens, no ambiente, no clima, no enredo, nos elementos da narrativa que nós iremos utilizar. Podemos deixar para o final o título, porque o título ele pode ser mudado até antes da publicação. Tá? Então vamos colocar aqui só o conto de assombração. E verificar aqui se alguém está pedindo a Sofia. Também acho que está com problema de conexão. Criamos aqui o conto de assombração. Ó, tá vendo aqui, ó? Ah, professor, eu posso mudar essa fonte? Pode aqui, ó, você pode colocar em negrito, você pode colocar um outro tipo de letra, mas aqui eu acho que já é pago, não tem problema. Pode deixar em itálico. Quando você clica fora, ele está formatado, tá? Você pode aumentar, tá vendo? Ó, dá para aumentar um pouquinho. Dá para colocar assim mais lateralmente. Ó, você pode redimensionar do jeito que vocês quiserem. Aqui vai ser o meu título, certo? Agora, eu vou pensar. O que que nós podemos pensar primeiro? Vamos pensar então nos personagens. Então, eu vou clicar nesse botão. Pode ser qualquer lado, tá? Eu vou escolher um lado. Clica no botão de mais e aqui eu vou escrever o meu primeiro personagem. O meu primeiro personagem, ele pode ser o personagem principal, ele pode ser o protagonista. Então eu quero que vocês deem uma ideia de um personagem.
André, então, mas como o André já está muito famoso, né, entre nós, aqui pelo conto do Adriano Messias, pode ser um outro nome. Pode ser Eu Sebastião. acho que estão falando do chat. Júlia, o que que nós estamos fazendo? Estamos construindo um esquema gráfico, e esse esquema gráfico ele tem idas e vindas, direto na plataforma digital, tá? E agora nós vamos colocar o nome de alguns personagens provisórios aqui até a gente fechar a história, tá? Então, eu vou colocar Leonardo. Ah, o Leonardo, ele pode ser o quê? Ele pode ser. Ó, tá vendo que aqui não ficou nenhuma forma geométrica do lado? Então, vocês cliquem com o botão direito aqui, ó. Tá vendo, ó? Esquerdo, ele vai editar. Clica fora, volta lá, botão direito do mouse, e aí ele vai dar opções para vocês mudar a configuração, tá? Aqui eu posso mudar a forma geométrica, posso colocar essa mais arredondada. Essas mais clarinhas aqui são as formas gratuitas. Essas mais escuras são as ferramentas pagas, tá? Então aqui é suficiente para nós, tá? Então pode ser aqui o primeiro personagem. Eu posso arrastar onde eu quiser esse daqui, tá? Se eu colocar desse lado, ele muda de posição, tá vendo? Ó. Então vamos lá, o primeiro personagem, o Leonardo. O Leonardo vai ser. Ele pode ser o protagonista, certo? Protagonista, o Leonardo. Aí eu posso ter um segundo personagem. Ó, se eu clicar aqui nesse mais aqui, ele vai colocar abaixo ou acima, tá? Aí eu posso redimensionar aqui também. Segundo personagem aqui, eu posso colocar o antagonista, né? Vou até colocar aqui para baixo. O antagonista. O antagonista. Sugerir nomes e Não entendi. sugerir outros nomes para o antagonista? Isso, outros nomes. Professor, é toda vez que tem que colocar o narrador na história? Sim, a gente vai puxar uma outra guia e colocar o narrador. Aí, daqui a pouco eu vou falar do narrador, porque nós temos algumas opções aí, mas eu vou falar das opções mais utilizadas nesse tipo de texto, tá? Aqui Eles já temos o começaram a antagonista. escrever aqui, a sugerir nome. Tem Antônio. Vamos fazer o seguinte, a gente pode depois criar até uma votação no Kahoot, né? A gente cria uma votação lá do nome para deixar o nome definitivo, tudo bem? Eu vou colocar um provisório. Todos os nomes serão provisórios, depois a gente cria uma enquete para os nomes em definitivo ou não. Ó, apareceu Daniela ou Érica? Vou colocar Érica. Aí, de novo, aqui, ó. Posso mudar o formato, pode deixar padrão. Então, por exemplo, ó, todas as vezes em que eu criar aqui um personagem, eu posso colocar dessa forma padrão aqui, tá? Esse arredondado aqui, essa forma geométrica. Então, tudo bem, tá saindo, né? E eu posso colocar alguns secundários. Eu vou sugerir alguns secundários aqui, que nesse tipo de gênero normalmente a gente encontra, dependendo do enredo, né? Tudo vai depender do enredo aqui. Por exemplo, eu posso ter um policial, certo? Eu posso ter também. Aí o policial pode ser um investigador também, né? Fico lembrando daquelas séries que tem no. Ali é um lugar legal para tirar ideias, né? Aquelas séries, você pode. Posso sugerir um personagem Pode secundário? sugerir. Uma babá. Uma babá, olha, uma babá, meu. Você tem O que é babá. Madabá, Madabá? Vai, Sandra, responde para ele aí. O que é uma babá? Ela é uma pessoa que é contratada pela família só para cuidar de uma criança pequena. Então, se tem babá, tem a criança pequena, né? Não é isso? Vou colocar aqui a babá. Beleza. Bom, podemos acrescentar outros personagens, mas lembrando que o Conto de Assombração, ele não tem muitos personagens, né? Ele tem poucos personagens, as ações são episódicas, são rápidas.
ele tem a parte do enredo é bem objetiva, e diferente do conto de mistério, que coloca muito mais elementos lá, tá? Bom, eu quero partir um pouco para o enredo, para a gente ter uma visão melhor da história. Eu posso colocar o enredo aqui, tá? Aliás, eu vou colocar de uma outra forma para vocês visualizarem aqui. Eu posso, nessa parte aqui, ó, criar. Tá vendo que eu coloquei fora? Coloquei fora, né? Vou mostrar de novo, ó. Se eu clicar nesse mais aqui, ele já liga direto, né? Já cria uma conexão direta. Mas se eu clicar aqui com o botão direito em mais, eu posso adicionar aqui um elemento secundário. Depois eu tento fazer a ligação aqui, ó. Tá vendo? Ó, só encosto ponta com ponta, ele tem a ligação aqui. E aí ele fica melhor a questão do alinhamento da ligação, tá? Tudo isso está sendo gravado, eu vou editar e deixar disponível para vocês revisitarem a questão da explicação. Mas vocês farão exatamente o que nós estamos fazendo aqui, no conto individual de vocês. Agora é só estamos pensando na história como um todo, ainda não entramos no, na escrita propriamente dita. Isso é depois, tá? Depois que a história já está toda na minha cabeça, prontinha, a gente começa a textualizar, que significa escrever a história, mas já sabendo tudo o que acontece na história. Aqui nós iremos colocar nosso enredo. E o nosso enredo, ele tem a questão da situação inicial. Agora, a nossa situação inicial, agora temos que parar para pensar. Qual seria a nossa situação inicial? Eu quero uma. Aqui o Vitor já colocou. Aqui o detetive não mostra um nome nem um rosto. Tá, então já está entrando um pouco nos elementos, né, da narrativa. Então, coloque no chat agora uma situação inicial. Escreva uma frase rapidamente e aí nós iremos filtrando qual que seria a melhor situação inicial no momento. Então vamos lá, ó. Situação inicial. O que que é a situação inicial? É o nosso início da história. Bom, eu tenho personagens lá, não tem? Eu tenho uma babá que apareceu, um protagonista, um antagonista. Então, tem o Leonardo e a Érica. E eu tenho um investigador. O investigador não precisa entrar nesse momento. A situação inicial é como tudo acontece. O Leonardo, ele vai ser o quê? E onde que ele vai estar? O que que ele vai estar fazendo? A Érica, a mesma coisa. Lembram-se daquela aula que demos o exemplo de dois namorados? Então, por exemplo, a Érica e o Leonardo eram dois namorados, estavam felizes, planejando o seu casamento, né? Porque já tinha um filho e precisava contratar uma babá depois, enfim, criar uma situação inicial. Como que tudo começa? Antes do conflito. O conflito ele vem depois da situação inicial. Então, qual seria nosso início da história? O que que está acontecendo? Onde está acontecendo? Com quem? Qual é o início? Como tudo acontece no início? E aí depois, logo após esse início, vamos colocar o conflito, que é o problema que vai ter que ser resolvido depois. Qual que é o nosso início, então? Como começa a história? Ivan, você está me ouvindo? Estou ouvindo, pode falar. Tá. O Vitor, ele colocou se era uma história de investigação. O outro exemplo é aquela história que eu deixei para vocês na segunda-feira, da Maria Ângula. Lembram-se da história da Maria Ângula? Que tudo começa quando ela casa e aí ela precisa fazer comida para o marido. E na história ela tem problemas que ela não sabe fazer a comida. E aí ela pede ajuda para a vizinha. Só que ela é muito orgulhosa. Então toda vez que a vizinha fala para ela uma Tá receita. conversando. É que cortou, Sandra, não conseguimos te ouvir. E aí o que acontece? É uma situação que não aparece nenhuma monstruosidade, nenhuma aparição, nenhum fantasma naquele primeiro momento, e aparece depois. Quando ela dá uma receita, vocês chegaram. Eu vi que 13 alunos fizeram a atividade. Eu acho que vocês. Dá só um joinha quem realizou a atividade, quem conheceu a história da Maria Ângula. O Nicolas, que eu tô vendo aqui. Ismael, você conseguiu visualizar a aula da Maria Ângula? Coloca um joinha no chat, só para eu visualizar quem foi. Matheus. Quem mais? A Júlia conseguiu? O Rian tá dando uma ideia aqui, né? Que a criança ficou sozinha, chamou a babá e a babá era uma bruxa. É uma boa ideia, eu gostei da ideia do Rian.
Obrigado. É uma boa ideia. Pelo menos aparece uma parte de ficção, né? Já nesse momento. Então, da Maria Ângulo aparece no final a assombração, quando vai buscá-la lá, né? Lembram-se? No final. Então, qual é a situação inicial? A Maria Ângulo, ela casou e foi morar com o marido. A situação inicial. Depois, ela teve um problema, né? Que é a questão da comida. Né? Como é que ela resolvia aquele problema lá? E ela levava o mérito desse problema. Lembram-se? Toda vez que a vizinha dava a receita, ela, ah, não, já sei. Não, isso eu já sabia. E era mentira. Era esse orgulho que a vizinha também não gostou e passou uma outra receita sinistra para ela lá. Né? A Carol tá escrevendo aqui, ó. Em uma noite escura, o Leonardo e a Érica tiveram que sair e ligaram para uma babá. Vou colocar aqui essa situação inicial. Vou colocar com dois pontos. Vocês podem fazer exatamente desse jeito, tá? Podemos colocar... Aí fala assim, mas professor, mas o Leonardo, a gente não falou do Leonardo, não falou da Érica, não falou... a gente só tá com a situação inicial. É um esquema isso daqui. Então, esse esquema, na verdade, ele vai servir de norte, a nossa direção da nossa história, né? Mas eu estou criando o meu esquema gráfico. Depois eu posso voltar ao meu esquema gráfico, mudar algumas coisas antes de partir para a textualização, que é a nossa escrita, a escrita do nosso conto, e aí vamos colocar outros elementos, mas eu já tenho toda a minha ideia na cabeça, planejada, tudo prontinho já para colocar no papel, no caso, no Word, tá? No Word. Então, é só um esquema que estamos iniciando. Podemos voltar e aprimorar novamente. Só para a gente avançar mais um pouquinho, eu vou colocar aqui um outro elemento, ok? Que é o nosso conflito. Qual que seria o nosso conflito? Coloquem no chat. Aí tem aqui, a Júlia colocou, os pais morreram, o bebê fica sozinho com a babá bruxa. Esse é o conflito. Aí tem aqui, aí uma noite chuvosa, Eric e Leonardo foram jantar e ligaram para uma babá. Legal também. Vamos guardar. O legal da aula ao vivo é que esse chat, ele fica tudo gravado. Podemos revisitá-lo depois. A Júlia colocou aqui, ó, os pais morreram e o bebê ficou sozinho com a babá, bruxa. Então tem que colocar que ela é bruxa, né? Ela vai ser bruxa mesmo? Coloca sim ou não, se ela vai ser a bruxa da história. Babá, será que ela fica como bruxa mesmo? Sim ou não? Fica, professor, vai ser bem legal. Uma bruxa na história, vai ficar com assombração. Então, vamos aproveitar a ideia. O William já está colocando uma característica da babá, tá vendo, ó? O William, é que eu tenho que me acostumar olhando Caroline, William, até acostumar, vai demorar um pouco. Mas o William colocou aqui uma ideia, uma característica já do personagem, né? E a Júlia colocou aqui que os pais morreram e o bebê ficou sozinho com a babá bruxa. Esse seria o conflito, certo? Esse seria o conflito. Professor. Pode falar, quem está falando? Fernanda. Fernanda, oi, Fê, tudo bem? Sim, professor, eu tive uma ideia. Ó, é que nem assim, tem a história do Harry Potter. Eu estava pensando aí, eu lembrei da história do Harry Potter. Pode ser assim. A bebê estava em casa no berço, aí o pai estava embaixo. Aí, tipo, a bruxa vem e tenta matar a bebê. Só que aí a mãe entra na frente. Aí os dois morrem. Interessante. Professor, posso falar uma coisa? Isso pode entrar na textualização, né? Só que tem uma coisa que a gente pode acrescentar depois. Professor, posso falar O aqui uma coisa? motivo, né? A gente pode acrescentar um motivo. O Sim, motivo. professor. Essa babá realmente era uma babá de carne e osso ou era um fantasma? Não, deixa eu lembrar, deixa eu ver. Fantasma de carne e Ela osso. pode ser de carne e osso? E se De ela fosse carne um e fantasma? osso. Não seria mais assustador se ela fosse um fantasma? De osso. De osso. Ó, a Sofia tá O colocando aqui, ó. professor, poderia ser que a babá tinha um grande rancor com a família
aí mata os pais para poder se vingar com a bebê. Ô, professor. Ou então, ela pode ter um passado sinistro e esse passado pode ser revelado no final. Ô, professor, pode, fica legal. Pode ser? Fica legal. Só, por porque favor. Parece que a babá é ruim, na verdade, ela teve um passado sinistro e o passado ela sofreu muito com uma situação que a gente pode criar. E aí ela voltou, o espírito dela voltou para se vingar. Professor, além de matar os pais para se vingar, vai e pega para matar, tem que matar a bebê, mas vai acontecer um trilhão de coisas que a bebê vai conseguir salvar. Professor, só uma coisa, rapidinho. Peraí, só a Fernanda falar, você fala, Victor. Fala, Fernanda. Professor, tipo, ela podia quando ela era babá normal e os pais estavam vivos, ela podia ser muito ameaçada, pode colocar na história. Não, legal. O Cris, você vai... acho que a... Professor. A Sandra tá com problema na internet. Você vai monitorando para mim também aqui, tá? Eu ainda estou aqui. Posso dizer? Posso falar? Pode falar. Ok. Eu tenho duas perguntas. Quem são os pais? Os pais podem ser... no caso, que foi o Leonardo e a Vanessa. A Erika. Mas a Erika não é o antagonista? Então, por isso que eu falei, a gente vai voltar para mudar, entendeu? A gente vai voltar para mudar, ó. A gente pode fazer só assim, quer ver? Ó, a gente pode tirar daqui... E aqui, ó, a gente coloca que ela virou agora a antagonista. Por isso que eu falei, a nossa história, a gente vai alterando e vai ajustando. E a Erika passa a ser... O Leonardo também, que assim, ó, o Leonardo não pode ser o protagonista. Porque se ele morre logo no início... Então faz o bebê ser o protagonista. É, o protagonista é o bebê que vai conseguir de algum jeito matar essa bruxa. Mas a gente pode colocar um outro personagem como protagonista que salva o bebê. Pode ser o próprio investigador. Ou pode ser um irmão, né, do bebê, assim. Um investigador. Irmão, né, do bebê, pega e sabe que tá acontecendo isso e tenta salvar o bebê de algum jeito. Vai até a polícia e chama ele, conversa com ele para tentar solucionar isso. Então, o bebê pode ter um irmão, e o irmão seria qual o nome que a gente pode colocar do irmão aqui? Alice, professor Alice. Ai, Lucas! Pode ser o nome brasileiro. Né, Cris? Igor. Não, tem que ser o nome em inglês. Alice. Lyot. Pode ser assim, Vitor. Theo, professor, coloca Theo, então. Theo. Olha, eu tinha pensado em Theo, mas como ele queria um nome brasileiro... Ah, então. Não, mas... Eu tinha pensado em Theo. Eu tinha pensado em Theo? Lindo, né, professora? Lindo nome. Bom. Theo, então, é o irmão do bebê, né? Qual o nome do bebê? Qual pode ser o nome do bebê? Ivan, vamos colocar Ivan. Não é, pode ser uma menina. Pode ser uma menina, exatamente. O nome de uma menina. Yasmin. É sério. Yasmin. É que você fala alto, Cris. E quanto mais perto você tá de mim, pior... É? Aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Pronto, ó. Maravilha. Colocaram Mike, Vanessa, Dani, Camargo. A gente pode criar enquete depois para definir os nomes de cada personagem, não tem problema. Vou montar umas enquetes lá no... Até sexta-feira a gente coloca a enquete para depois definir o nome pro... A maioria ganha, tá? Quem quiser votar, vota. Quem não quiser... E aí eu vou colocar esses nomes e os nomes que estão sugerindo aqui. Bom, outra coisa importante... Você vê que tá começando a sair, né? O conflito, então, os pais morrem e o bebê fica sozinho com a bruxa babá, né? E aí, eu tenho o clímax. Qual é o clímax?
Qual é o clima? Podem falar. Ah, aliás, pode colocar no chat também, né? Temos aqui um clímax, né? Pode colocar o clímax aqui, que seria o quê? Professor, o que é clímax mesmo? Não lembro. Então vamos relembrar, vamos relembrar. A gente não tem um conflito? Temos o conflito, né? E qual é o nosso conflito até aqui? Ó, conflitos. Pais morreram, o bebê ficou sozinho com a babá bruxa. O objetivo da babá é o bebê. Exterminar o bebê. O sentido da babá é o bebê, não é? Ficou engraçado. Matar o bebê, se vingar do bebê. Aí, o objetivo dela é atingir o bebê. Depois a gente coloca o motivo. Tem que ter um motivo, certo? E aí, o clímax é quando o protagonista está conseguindo descobrir uma forma de proteger o bebê. Pode ser isso, entendeu? O que vocês acham? Podem escrever no chat. Lá, o Theo descobre e chama a polícia. Ô, professor, mas o Theo não é o bebê? Não, o Theo é o irmão. O bebê é a Yasmin. Ah, tá. Aqui, ó. Vou voltar para vocês visualizarem. Ó, o Theo, o protagonista, ele é o irmão da Yasmin, que no caso é o bebê. Vou colocar o bebê aqui, né? Vou colocar o bebê aqui, peraí. Que é a criança, certo? Tá saindo. Aos pouquinhos tá saindo. Bom, a Érica... Tem o Rian que colocou aqui que a babá encontra o pai e a mãe que voltaram da viagem. Aí, mas a gente tem um clímax, né? Que é a... Porque assim, se a babá é uma bruxa, ela tem poderes sobrenaturais, certo? Além da compreensão humana. Não é? Ela tem poderes. Ela não é só bruxa porque ela é chata, né? Ela tem poderes. E tem que ter uma forma de defender o bebê, porque o pai e a mãe já não conseguiram. Então, o protagonista, ele tem que encontrar uma forma de conseguir defender esse bebê. Pode ser desvendando um enigma. Pode ser, né? E qual seria esse enigma? Qual seria essa forma... Né? E pode ser que quando ele estiver... Pode dar ideias aí. Eu tenho aqui, ó, o William colocou que a Érica coloca uma mistura na mamadeira do bebê porque ela achou a babá muito estranha. E o bebê joga a mistura no rosto da babá. Mas aí, a Érica não morreu? Ou a Érica não morreu? Eu vou voltar lá na... Vocês estão visualizando aqui, né? Eu vou aumentar... A Érica morreu, professor. Então, ó. A Érica morreu. Ó, isso. Aí tem aqui, ó, o conflito, né? Conflito, a bruxa quer pegar o bebê e os pais já morreram. Isso aqui a gente pode editar novamente para ficar mais bonitinho. Mas é só pra gente rascunhar a nossa ideia aqui. O clímax é como que vai... evitar que a babá pegue o bebê. A babá, ela é uma bruxa. Sim. E que tal, professor, se o Theo, né, já que é o irmão, tem que defender o bebê, né, pegar e a bruxa, né, fazer um enigma, e se ele não resolver até tal hora, ele vai pegar o bebê pra sempre e vai fazer coisas. A Sofia colocou... que a babá pode ser uma cientista maluca que quer fazer uns testes com um bebê. Ô, professor, por que, que o final tem que ser especificamente feliz? Quem? Por que o final não pode ser triste?
Não, o final, ele vai ter, ele tem uma coisa que não vai ser, assim, para o leitor ficar pensando no que poderia ter acontecido. Vamos voltar, então. A aparição da velha de um olho só, no final, ele ia falar com as tias sobre o assunto, mas ficou um mistério no ar. O mistério, ele pode permanecer. Por exemplo, da Maria Ângula, ficou o quê? Ela não pegou as tripas do defunto? Lembra? Professor, isso é uma máfia. Receita? Aí, depois, aquele espírito daquele corpo foi buscar as tripas de volta, só que ela já tinha comido. E no final, termina com o desaparecimento dela. Professor, e se a babá foi a mãe do bebê? Não entendi. E se a babá foi a mãe do bebê e os pais dele, e os pais, e a Érica e o Leonardo roubaram dela? Pode ser, porque aí quando o leitor estiver lendo a história, ele vai achar que a bruxa, a babá, ela é ruim, e na verdade ela tem um motivo muito forte que coloca as pessoas para refletirem depois, né? Mas aí elas matam, né? A bruxa, né? A babá seria... mata os pais para se vingar? Porque os pais podem ter feito alguma coisa no passado... E essa descoberta pode revelar o porquê que aquilo estava acontecendo. Eles podem ter roubado a Yasmin, eles pegaram a Yasmin para eles, e ela ficou com raiva. Pode ser que uma tarde, assim, ela, a babá, né, pega a Yasmin, né, como é filha dela, e anda por aí. Aí... deixa, tipo, onde tá levando ela, em cima de uma mesa pra pegar alguma coisa. Aí eles vão lá, né, o Leonardo e a Érica, pensando que o bebê não tinha dono, e pegar. Sandra, pode falar. Oi, vocês me escutam? Sim. Eu acho que eles estão contribuindo bastante, né? Então, a Sofia colocou algo lá da cientista... que pode ser uma característica dela, né? Ela pode... porque, assim, a babá, talvez... a gente vai pensando nos elementos depois, para deixar ele mais assombroso e mais... e com mistério no final. Eu acho que é legal terminar com um mistério. É legal, por exemplo, no final, ela conseguir levar o bebê, que pode ser realmente o filho dela, e acaba a história. Então, vamos colocar o espaço? Vou colocar aqui, ó, o espaço. Aliás, eu vou colocar de outra forma. Vou colocar... espaço do quê? Espaço sideral? Não, onde que a escola... qual é o ambiente da história? Onde que acontece a história? Na casa Uma do... Uma casa. Mas a casa, ela tem vários cômodos também. Lembra lá da história? Quarto, da cozinha. Então. Quarto, cozinha. Então, a casa, não, com os cômodos comuns, né? Pode ser uma casa moderna? Uma casa moderna, com... aí pode ter um ambiente só sombrio? Ou não? O que vocês acham? Não entendi o da casa moderna. Não, a questão posso assim... posso dar uma apimentada aí na história, Ivan? Posso? Entendi. Posso dar uma apimentada na história? Pode. Vou falar um cômodo que eu acho que deve ter, um porão. Ui, gostei, professora. Gostei. Só isso que eu vou falar, tá? Um quarto também, né? Porque o bebê no berço, né? Nanando. Então, um quarto, né? Então, mas o porão, de repente, tem ruídos que acontecem, né? Ou um só. Faz assim, mas também não pode ser mais de um cômodo, assim, da casa? Ô, professora, faz assim, ó. Ô, professora, pode fazer assim, ó. A babá é derrotada pelos policiais lá, mas ela fica dentro do sótão, escondida lá. Escondida? Nossa, mas ela vai ter um final assim? Nossa. Sim. Que ela fica lá. Aí tem que... Nossa, mas eu pensei que, tipo assim, eu tava, sei lá, acontecesse alguma coisa de oh my God com ela. Sei lá.
Então, ela morre, só que ela não morreu, ela fica no sono. Ela é um fantasma, né? Porque a gente não decidiu se ela é carinhosa ou fantasma, até agora ela é fantasma. Ué, chama os caras fantasma e acabou a história. O que mais eu posso colocar na... no espaço? Eu posso descrever um pouco o espaço aqui. Por exemplo, o porão ele pode ter uma característica particular aqui que deixa mais assustador. Escuro. Eita. Escuro, velho, cheio. Um cheiro horrível. Cheiro de mofo. Ai, que legal. O William colocou cheio de teias, teias de aranha. Concordo. Ela possui uma aranha e mata todo mundo. Com armadilha. É, a bruxa ela pode possuir pessoas, já que ela é um fantasma, pode ser que ela vá e possua pessoas. Ela possui uma aranha. Então, vai dar uma aranha. Né? Verdade, concordo com o Victor. Aí ela possui a aranha radioativa e mata todo mundo. Não. Concordo. Quem mais? Colocaram alguma coisa? Qual a armadilha do porão? A gente tá dando tantas ideias, né? Tô feliz. A Sofia colocou aqui, ó, a babá sequestra a criança de um jeito bem discreto e ninguém sabe muito bem o motivo. Ela quer o bebê. E o motivo é que ele pode servir com poderes sobrenaturais. Uma receita, talvez, ela esteja falando, né? Pode ser, porque já que ela é uma babá bruxa cientista, ela é bruxa, né? Que vai colocar, por exemplo, um bebê no caldeirão para fazer uma poção e colocar algumas coisas cientificamente prováveis e colocar em uma... em alguma coisa, assim. Nossa, eu sempre fiz sugestão. Se o bebê entrar no caldeirão, aí, cara, vocês são... Ela tem um pouco de influência do, da história de João e Maria. Eu senti um pouco isso. Não é? Ah, professor, a gente tá. Eu tô, pelo menos eu tô pegando um monte de coisa que eu lembro. Ela eu já peguei bom. João e Maria. Já, eu, uma série que eu tô vendo agora. Já tirei ideias de lá. Já tô tirando ideias de muito tempo. Sor, ela descobre que o bebê é, que o bebê não presta e ela vai atrás de outro. Bem no finalzinho, ela percebe que o bebê não presta. Bem no final. Aí ela é detida pelos policiais. Nossa! Falei isso. Oh, legal. E, ó, é... Ô, professor, lê o meu, por favor. É que eu tô em duas telas, eu tô indo e voltando aqui. O Rian colocou do Fóton, né? Misterioso, as crianças entram e tinham armadilhas e ela pega. Pegar o quê? É, eu não sei. Não vou conseguir dormir à noite. Pega as crianças! Pega as crianças, exatamente. Eu pensei o seguinte, ó, nós estamos no clima, né? Nossa, a professora deu a dica aqui para a construção do espaço. O espaço apareceu um porão. O porão tem algumas características que podem contribuir para o clímax. Que é o quê? Talvez o Theo, né? Vou diminuir aqui, ó. O Theo. O Theo, ele pode ter. Ó, o Theo pode ter encontrado a bruxa. Ele estava procurando a bruxa, né? Ele pode ter encontrado a bruxa lá no porão. Oi. Ô, professora, eu gostei do que a Sofia falou. Do que ela falou? É que eu não tô vendo aqui. Fala, ela falou que ou, né, deixa a mãe num cativeiro para continuar alimentando o bebê. Aí, tipo, ela é um psicopata e quer o bebê para ela e pega o detetive e coloca dentro de uma geladeira de mortos e uma amiga da mãe ajuda o bebê e a mãe sai para escapar. A Sofia que disse isso. Mas, nossa, é legal. O que você achou, Cris? Cadê a Cris? Eu gostei da mãe no cativeiro. Eu gostei André. Da mãe no cativeiro. Vocês acharam? Eu achei legal. Eu achei legal. Eu gostei da mãe no cativeiro. Adorei! A única coisa que a gente tem que definir é assim, essa relação da babá com o bebê, se ela realmente era mãe, que foi morta pelo ela pai. Ela é a mãe, mas só que o Leonardo e a Érica
De algum jeito encontraram o bebê, pensaram que ele estava sozinho e pegaram para eles. Eu acho, professor, que a babá pode ter morrido de desgosto, já que ela é um fantasma, por não ter achado a Yasmin, né? Por não ter achado o bebê dela. Tem gente que morre de desgosto. E se, por exemplo, o Leonardo e a Eva, eles não podiam ter filho? Isso. Aí, encontraram a criança com a babá, né? A gente pode colocar o nome na babá, né? Não, a babá pode ter o nome de... Sei pode lá. Ter, a gente pode pensar no nome. E aí coloca o seguinte, que os pais, que não ter filho, pediram que ela fosse... que ela desse o filho de comprar o filho, ela vender, e aí sumiram com ela e roubaram o filho. Gostei, professor. Já tem até um nome pra babá. E quem descobre isso tem que ser o Theo. O Theo descobre isso e encontra a babá. Só que assim, ó. Eu acho que o bebê ele tem uma idade maior para deixar o tempo ter passado, né? Para a história correr um pouco mais. O bebê, na época, né, que era o passado, ele pode ser o bebê recém-nascido, e depois o bebê já estaria com 5 anos quando a babá aparece, por exemplo. Né? E aí a babá, na verdade, é o espírito da mãe que os pais mataram, o Leonardo e o Eric, e veio buscar o filho de volta. Professor, a babá é... E aí o Theo pode descobrir essa história... De alguma forma. Ô, professor! Pode falar. E o detetive? A Sofia tá perguntando. E o detetive, onde entra? Boa pergunta. E o detetive, onde que entra? Sandra? Ô, professor, a babá foi tudo pra babá, percebeu? Ah, o detetive, ele pode ser um personagem secundário. Ele pode ajudar as crianças a aprender a babá bruxa cientista. O detetive pode ser o... A babá possui um negócio. A babá, ela pode ter que possuir o detetive. Aí ele deixou ela, né? Ele fez umas coisas lá para que ele fosse praticamente expulso do trabalho. Aí quando ela para, né, de possuir ele consegue escapar de alguma maneira. E vai ajudar as crianças. Não, legal essa parte que você falou. Oi, Joana, eu não entendi a questão do tempo. Isso aconteceu no passado, é isso? É assim, a gente tem que definir o seguinte. O espírito dessa... Papá, ele é um espírito, né? Só que ele não parecia ser um espírito. Não. É ser uma pessoa, certo? De carne e osso, mas na verdade é um espírito, porque desaparece com o bebê no final. E aí, o tempo é o seguinte, baseado naquela ideia de que o Leonardo e a Érica não podiam ter... mas aí tem um irmão, né? Mas então, aí esse irmão, eles podem... Professor, o detetive pode ser o Theo, o irmão dele. O detetive pode ser o irmão do bebê? O Theo. Pode. Pode ser. Como eu acho que, professor, que como o Theo é irmão da Yasmin, lá, que é o bebê, pode ser que, já que os pais podiam ter filhos, pode ter que eles achado na rua e adotado. Chega de história de filho, o detetive é o irmão dele, por isso ele tá ajudando. Ah, entendi. Então a gente vai detetive é o irmão do. O Theo é detetive? A gente pode alterar. Sim. Porque então, lembra que o conto ele não precisa ter muitos personagens, né? Então eu tiro esse policial investigador. Então, o irmão, o Theo seria um adulto já. Que ajuda, meu Deus. Pode ser. Porque assim, e aqui a gente pode deixar um secundário
Pode ser um vizinho, né? Que como ele tá fazendo uma investigação, pode ter um vizinho que... O vizinho, ele, tipo, observa tudo, ele pode contribuir a história no final. Bem vizinho, eu acho. É. O vizinho não pode ser o narrador contando a história também? Concordo. Aí ele pode contar uma história que, tipo, pode no começo falar que a história, é, ele conheceu a história e tal. O vizinho, então, ele tá contando pra outras pessoas. Tipo, o vizinho podia ser observador e ele, tipo, observava tudo e só no final da história ele contribuía. Mas aí o narrador vai estar, o vizinho, no caso, ele vai estar Participando da história. Ou em terceira pessoa? É... Ele vai contar a história participando dela? Sim, participando, porque no final, como a Sofia disse, ele vai contribuir para ajudar no mistério. Contribuir com as observações dele. Isso mesmo. Ok, então, no caso, em primeira pessoa mesmo, né? É. Ele vai contar a história e participar dela ao mesmo tempo, né? Sim. Então, todo o conto vai estar aqui em primeira pessoa. Agora, a gente pode colocar... Tá faltando aqui desenvolver um pouco mais o clímax. Eu vou colocar o tempo. Vamos colocar o tempo aqui? Passado, porque, né, os pais têm que ter uma briga com essa babá bruxa cientista. E o tempo, ele vai ser cronológico ou psicológico? Hein? O tempo vai ser cronológico? Psicológico. Ai, professor, eu acho, né? Eu não sei, né? Porque, tipo, foi o que veio na minha cabeça, tem psicológico. Acho que é o tempo que, tipo, tá na cabeça dele, sabe? Que, tipo, ele não marca a hora. Tipo, ah, um meio-dia o bebê foi sequestrado. O tempo psicológico seria a lembrança. Isso! É. E o tempo cronológico? Vamos colocar um tempo cronológico ou não? Acho que não, professor, porque vai tirar toda essa logística de tempo psicológico. Não, vai ficar muito estranho, tipo, aí ao meio-dia a babá é enterrada, por exemplo, vai ficar muito estranho. É, porque já que a gente já falou que vai ter tempo psicológico, não, aí ele vai lembrar do nada, assim, que tem tempo... Negócio, agora que eu esqueci o nome... Pode ser. Previsto. Bom. Eu vou deixar aqui em aberto, tá? Quero deixar um pouco mais aqui, ó. Essa parte do clima, o que a gente pode complementar aqui? E com, pode ser que ele tá peça... próximo de descobrir a verdade, ele está próximo de descobrir qual verdade. A gente tem que deixar isso definido. Porque se a gente tiver definido, fica mais fácil escrever como que ele tá... A verdade é tipo que os pais dele, sabe? Os pais, a Érica e o Leonardo, que ele achava que eram os pais, não era quem ele pensava. E como que ele vai estar descobrindo isso? Com a ajuda do vizinho, ele pode ir procurar ajuda, né, para as pessoas que estão próximas da casa. Ele pode procurar, por exemplo, numa caixa que está lá no porão? Não, tipo, pessoas que moram perto da casa, né, e podem ter visto alguma coisa. Aí ele vai e pergunta pro vizinho que descobre tudo. Aí o vizinho diz que ele não está pronto para saber a verdade e daqui a alguns dias ele pega e fala lá com o vizinho de novo, e o vizinho conta o que aconteceu. A verdade. Tipo, ele pergunta pra rua inteira, não pra rua inteira, sabe? Pra todo mundo que mora nos redores, se eles sabiam de alguma coisa, né? Que, tipo, oculta dos pais dele. Não desse jeito. Aí o vizinho
ele pode contribuir nessa parte, mas ele fala isso que a Julia falou, que ele ainda não pode estar pronto para saber. Sabe, psicologicamente ele não tá muito pronto, sabe? Ou ele tem que descobrir mais alguma coisa para descobrir a verdade, sabe? Mas o clima é que ele está quase descobrindo. E aí, a verdade que ele pode estar descobrindo tem que ter uma algo que está praticamente acontecendo para ele descobrir isso. Essa questão do passado. Porque o vizinho, ele pode contar, mas como ele é o vizinho, ele conta só o que ele via. E vai misturar essa fala do vizinho com aquilo que o Theo já conhece. Professor, o vizinho pode falar, como o vizinho era tipo um pouquinho velho, né, sabe? Ele pode falar que ele conheceu os pais dele no passado. E aí ele conta algumas verdades, sabe? Que eles não eram assim como ele pensava. Pode ser também que, por exemplo, essa babá, ela tenha sido uma antiga moradora da casa antes do Leonardo e a Erika se mudarem para casa. E aí ela pegava... Isso, aí se mudou para do lado. Estaria no porão, porque é um porão de espaço. Ô, professor, pode ser, professor, que tipo assim, o vizinho, né, tem uma esposa e tal. Aí quando a esposa morreu, ela morreu na casa. Aí como ele não quer ficar, tipo, muito, muito próximo, né, não quer lembrar muito desse acontecimento. Não, né? Ele muda. Ele muda pra casa ao lado. Pode ser também, pode ser. Ô, professor, que ele descobre que a babá é a mãe dele. Professor! A mãe do Theo? Não, a mãe é a Erika mesmo, eles não sabiam dela. A mãe é a Erika. Professor, faz uma informação implícita. Dá uma semana aqui. Se o vizinho é o pai... Implícito. O que vocês acham da ideia do Victor? Nossa! Boa! Mas eu acho que vai ser muita informação, não vai? É, eu acho que muita informação. Você precisa falar, você é o pai. Essa coisa do bebê, sabe? De ter pai, não ter pai. Ninguém quer saber dos pais dele. Ele quer saber alguma coisa que aconteceu no passado pra ficar, tipo... É, o clima que ele está falando. Ó, o que ele pode descobrir, só para a gente colocar aqui, depois a gente desenvolve. E a mãe do Theo? Quando ele entra no porão, pode ser o porão que ele nunca entrou. Ele tinha na casa, mas vivia trancado. Quando ele entra no porão. Ou a gente podia mudar ou podia mudar um pouco a história. E a mãe, né? A mãe. E o pai, aqueles lá, tipo, não eram eles de verdade. Era alguma alma, sabe? Tipo, que não era eles. Disfarçava deles. E eles mesmo, eles estavam presos no porão faz tempo, porque aquelas almas tinham dominado aquela casa, sabe? Professor, que tal a babá se a morte? Ai, não, a gente tá todo um conteúdo, assim. A gente tá todo inventando um conteúdo e vem falar, descobrir no final. A babá. A morte é o vizinho. A babá é a mãe da Yasmin, certo? Exatamente. E o pai? Professor, quem é a Yasmin que eu não entendi quando a conexão caiu e eu tive que mudar? A Yasmin é a irmãzinha pequenininha. A Yasmin é a bebê e o Theo é um policial investigador, irmão da Yasmin. Quem é o pai do bebê, se a mãe é a babá? Ah, tá. É o vizinho. O pai morreu. Pode ser o vizinho? E o vizinho pode ser também... Eu também, mas quem é essa? O vizinho é o pai do bebê, só que faz uma informação implícita, professor. Então ele ajuda na investigação do Theo. Porque precisa de um elemento para libertar a babá da casa, que ela fica presa na casa. Com a alma. Ela fica presa na casa com a alma dos pais dele, sabe? Que tipo, então, tinha ficado brava. O Theo. E aí pode e a, tipo, também.
E a babá também queria manter qualquer coisa humana distante do da Yasmin, né? Porque ela queria dar toda a proteção para ela. Isso, exatamente. E aí o que acontece? Dá para virar um filme, hein, Ivan? Dá para virar um filme. Dá para virar um filme. Nossa, o vizinho fala pro Theo assim, por exemplo. Lá do Teatrista de Geneva. O vizinho fala pro Theo, abra o porão. Você vai encontrar um livro, um diário, pode ser um diário. E aí você vai. O diário pode estar dentro de um baú, Ivan. Dentro de um baú. Lá você vai compreender o motivo de tudo. E na verdade, isso é uma. Se ele fizer isso, ele vai estar libertando o espírito da babá, da casa, com o espírito com o vizinho. Professor, isso é casa de família. Ô, professor, quando ele abriu esse baú, podia ter umas palavras que ele estava libertando os pais dele daquela coisa, sabe? Uhum. Não os pais, a Érica e o Leonardo, que tinham feito muito mal também no passado, mas agora eles estavam sendo condenados, né? Não, é tudo reality show. Caso de família. Tudo... Aê, povo, vamos fazer Victor, para de fazer piada, não é hora de piada. Ai, ai. Você não é o pai. Caso de família. E ainda temos que achar um título, né, Ivan? Depois da história. Exatamente. O bebê especial, pode ser o bebê especial. E qual que é o desfecho? Qual que é o desfecho? O professor, gravou no celularzinho. Tipo assim, a professora falou de... A professora Sandra falou de título e aí eu pensei, a babá macabra. A babá. Vocês querem deixar o desfecho para... Para depois e pensar num título agora? Sim. A babá. Sim. A babá e a mãe. A babá. Ó, a babá macabra. Coloquem no chat, cada um de vocês, uma sugestão. Isso que eu ia título, falar. E a gente cria uma votação. Lá no Kahoot, né? Lá no Kahoot. E na próxima aula nós iremos terminar de colocar o desfecho que babá faltou aqui. Material. Aliás, o desfecho que faltou aqui, né? É, faltou só o desfecho. Que tal? A babá, ela era irmã dessa tal de Érica. E, tipo, elas se gostavam, mas alguma delas fez alguma coisa que separou essa amizade delas de irmãs e elas viraram... Assim, sabe? Tipo, rivais. Inimigas. Eu acho que o porquê, né, elas se separaram deve ser porque a Érica roubou a Yasmin da babá bruxa cientista. Não, porque a Érica roubou a babá, né? Que a babá também tem que ter um nome, né? Vamos ficar chamando de babá a história inteira. É. O bebê dela roubou o bebê dela. Porque ela sempre quis ter um bebê, só que tipo, ela não podia, por exemplo, por alguma outra coisa. Mãe, você chegou? Então eu tenho aqui a babá do mistério, né? Tenho aqui... Eu tô colocando aqui... Mais de meio-dia. Colocando aos pouquinhos aqui. A babá do mistério, a babá é a bruxa... A babá macabra, o que mais? Vamos colocando aqui. Josefina. Josefina seria o nome da babá? Isso. Cabeça. Eu acho que, tipo. Eu acho que a babá tinha que ser um nome terrível, muito feio. Só acho. Então, façam o seguinte: lá no grupo do conto de assombração, vocês vão colocar. Depois o nome de cada personagem que vocês têm de sugestão. E a gente cria a votação, a enquete, depois para definir o nome e não mudar mais, tá? E aí, também lá no grupo do WhatsApp,
do projeto, vocês vão colocar uma ideia de desfecho. Agora eu quero mostrar, antes de finalizar, porque tudo isso daqui vocês farão com o conto de vocês. É o primeiro rascunho do nosso esquema gráfico. Nós iremos voltar no esquema gráfico, porque também faltaram as características de cada personagem. Ó, clicando aqui, ó, eu posso colocar as características de cada personagem. Ok? Aqui também. Cada personagem ele deve ter algumas características. Não precisam se aprofundar nas características. Tá? E também o nome do conto vocês vão colocar no WhatsApp. O que vocês vão fazer no Zoom? Oi, pode falar. É só para eles escreverem lá no grupo do WhatsApp do projeto. Para não gravar áudio. Escrever é melhor para nós. Isso, porque eu vou copiar e colar lá no Kahoot para montar a enquete e já lançar para vocês amanhã a enquete de cada personagem e a enquete do time. Tá? E o desfecho, vão pensando no desfecho para a próxima aula. Agora, vocês estão visualizando a tela ainda, certo? Esse é o nosso esquema gráfico até o momento. Como é que vocês vão salvar isso? Ele já, na verdade, ele já está salvo. Como é que vocês vão colocar no Classroom? Vocês vão clicar nesse botão aqui, ó, de download. Do lado de vocês aqui, tem um botão de download aqui, tá vendo? Esse botão aqui, vocês vão clicar nele, aí aparecem algumas opções para baixar em PDF, pode ser em PDF, ou imagem. As outras opções não precisam utilizar. Eu vou baixar em imagem. Vocês vão clicar em imagem e vão fazer o download. Ele já vai abrir a imagem aqui no navegador. Vocês estão visualizando a imagem? Que ele abriu? Estão visualizando ou não? Sim. Tá visualizando? Eu não estou visualizando. Eu não estou vendo. Essa que eu estou mexendo o mouse aqui, vocês estão visualizando? Não, não estou vendo. Tá, eu vou mostrar como é que ele abre, então, aqui para vocês. Não, também não estou vendo. Não, tudo bem. Eu vou mostrar agora aqui. Quando você clica salvar imagem, ele abre uma nova guia. Qual que é essa nova guia? Essa guia aqui, ó. Ele abre essa guia aqui. Tudo bem? Agora estão visualizando como ele deixou a nossa imagem fixa, né? Pronta, tá vendo aqui? Ah, agora foi. Ó, agora até aumenta aqui, né? Ó, aí vocês vão clicar em qualquer parte dessa imagem com o botão direito. Salvar imagem como. Aí eu vou colocar aqui conto de assombração. Tá vendo o conto de assombração? Ele aparece automático. Pontos de assombração, não tem problema. Vai aparecer automático um nome. Guardem o nome, salvem ou na área de trabalho, um lugar fácil acesso para vocês. E depois que vocês salvarem, vocês irão lá no Classroom para postar essa atividade de vocês. Como é que vocês irão fazer lá no Classroom? Vamos voltar no Classroom de novo aqui. Agora está projetando o Classroom. Deixa eu verificar se está... Agora apareceu, não apareceu? Lá no Classroom, quando vocês acessarem o Classroom, vocês vão em atividade, já salvaram lá o... Aqui vocês vão acessar o aplicativo, né? Para fazer o esquema gráfico do conto individual de vocês. Agora é o individual de vocês. O ao vivo a gente faz o coletivo. Quando não está mais ao vivo, vocês farão o individual. Vocês vão clicar aqui, depois que tiver pronto o esquema gráfico de vocês... A primeira versão, vocês vão clicar aqui. Podem mandar várias versões, tá? Sim. Aí vai aparecer a parte do... Agora eu vou ter que projetar de novo, porque vocês estão vendo o Classroom ainda, né? Sim. Então eu vou projetar agora a atividade. A atividade que vai aparecer para vocês é essa daqui, ó. Ai... Ó, a atividade é essa aqui, agora estamos visualizando, né? Uhum. Agora, aqui é só para vocês colocarem a construção gráfica. A primeira versão da construção gráfica, vocês podem alterar depois. Coloquem o nome de vocês. Inteiro? Inteiro. Ô, professor, essa construção gráfica é essa que você fez ou a gente vai fazer? Vocês vão fazer a individual de vocês, do conto de vocês. Aí cada um vai fazer a sua. Mas vai usar esse aplicativo que nós fizemos agora e vai postar aqui, ó, do jeito que eu estou mostrando agora. Vocês estão visualizando? Sim. Então, essa é a nossa capa de atividade do projeto. Coloquem o nome de vocês,
cliquem aqui, ó, para adicionar aquela imagem que vocês salvaram do aplicativo e posta. Posta a atividade. Clica aqui para selecionar o arquivo no computador, anexa, faz o download, depois que fizer o download, o upload, aliás, ele vai estar anexado aqui, clica em enviar, clicou em enviar, a atividade está realizada. Só isso. Professor, eu estou fazendo o meu, a minha atividade, meu esquema gráfico eu quero mudar depois, não tem problema, vocês podem mudar o esquema gráfico depois. Mas qual é a data de entrega? Cada semana vocês irão postar uma versão. Eu acho que vocês conseguem terminar, porque com 1h37 do tempo total que nós estamos aqui, praticamente terminamos, né? Então eu acho que até domingo vocês conseguem terminar. Tudo bem? Eu vou prorrogar esse prazo até quarta-feira da semana que vem, tá bom? Mas vocês farão exatamente dessa forma que nós fizemos hoje, como modelo. Tudo bem? Agora, vamos para os últimos recados do dia, que são importantes também. Sandra, quer falar alguma coisa nesse momento? Não, acho que foi uma aula bastante produtiva que eles participaram e vai ficar bem mais fácil para cada um produzir o seu conto, né? Eu acho que foi bem legal. Cris? Eu também queria complementar, né, que a Sandrinha está falando, parabéns, Ivan, e eu acho que dá uma bússola, assim, para os alunos fazerem uma história super legal, construir cada um a sua, e se atentar, né, ao mapa organizacional que você pôs para eles, porque toda vez que coloca esse mapa, dá muita clareza, então toda vez que eles têm clareza para preencher, né, o tempo, o espaço, os personagens, dá essa bússola para o final da história, quando eles compreendem o mapa organizacional, toda e qualquer história vai fluir para eles. Parabéns, muito bem explicado. Então, excelente. O que vocês farão agora, até quarta-feira que vem, até terça, né? Porque quarta de manhã já começa a aula, vocês vão ter tempo suficiente para pensar, aí vocês podem acessar no outro dia a plataforma, mudar algum elemento, vocês podem alterar até o último instante. Depois de completado isso, semana que vem a gente vai ter que terminar esse esquema gráfico. A gente vai entrar na escrita baseando-se nesse esquema gráfico da história que já vai estar toda na nossa cabeça. Tudo bem? Então, faremos o conto individual no mesmo tempo do conto coletivo. Então, a gente tem agora momento ao vivo até o final do mês para terminar o nosso conto coletivo, passo a passo, trecho a trecho, até a parte da revisão, e vocês em casa vão fazendo no mesmo ritmo o conto individual de vocês. Agora, vocês vão se concentrar no conto de vocês, nas ideias individuais de vocês. Os pais podem contribuir com alguma ideia. Mostrem para os responsáveis a ideia de vocês, o trabalho de vocês. E peçam contribuição também. Eles podem dar alguma ideia, uma sugestão aqui, outra ali. E vocês vão construindo em parceria com o pai ou com a mãe ou com qualquer outro familiar. Tudo bem? Então é isso, a atividade é essa. Lá no grupo de WhatsApp do projeto, coloquem lá a sugestão de título para o conto coletivo e o nome do personagem que ficou faltando, tá bom? Então, por hoje é só, vou interromper aqui a gravação. Por hoje é só, eu estou acompanhando vocês no WhatsApp. Não se esqueçam, qualquer atividade que ficou em aberto por fazer, que ainda não realizaram, para retomar de novo e colocar tudo em dia, tá bom? Então, um forte abraço para vocês e até logo lá no grupo de WhatsApp, vou estar acompanhando vocês, tá? Adiós, meu amigo.